Hello, galera! Sejam bem-vindos! O Geek Shooter voltou! Waterfucker! Veja, galera, que tem assombração no Daylight! Esse botijão de gás está possuído! Larga dele! Cadê aí a assombração? Tanto os socos quanto os chutes não fazem nada! Ô, Bug! Sai da frente! Agora eu vou mostrar como vocês poderão pegar a arma, a Daga Kuai, no pesadelo. Olá! O zumbi que eu consegui derrubá-lo com um carrinho. Logo em seguida, pulei por cima do corpo dele ainda no ar. Que beleza! Opa! Subi mais um nível de lenda. Agora estou no nível 15 e eu nem sabia. Certamente foi por ter jogado na gameplay anterior que eu subi mais um nível de lenda, que foi quando eu joguei a primeira recompensa, sendo que durante a gameplay anterior não tinha aparecido na minha tela a notificação de eu ter subido mais um nível de lenda. Por isso que eu não sabia e fiquei surpreso. Vou aumentar aqui a regeneração da vitalidade, que ficou com a mesma quantidade da própria vitalidade. Galera, veja o meu inventário, que eu não tenho a arma, a Daga Kuai. E vejam também que eu deixei esse espaço vazio, que inclusive eu dei socos lá, né, no botijão de gás possuído. Isso porque, galera, eu deixei esse espaço vazio porque eu terei que fazer, né, jogar um desafio. E quando eu completarei ele, logo que eu completarei ele, irei receber de recompensa a própria arma, a Daga Kuai, e ela virá automaticamente para esse espaço vazio e vocês irão vê-la na minha mão. Vou aproveitar para poder craftar energéticos de velocidade. Já até equipei eles, pronto. O que procura, parceiro? Galera, vocês terão que ir até uma área segura que tem esse quadro de recompensas na parede. E é só vocês interagirem com ele. E aqui vocês terão que aceitar e completar esse desafio, a ascensão da Fênix. Objetivo, termine uma prova de tempo dentro do período e recompensa a Daga Kuai. Eu falei ambos no singular porque só tem um de cada. Agora é só aceitar e bora lá. E chega de rimar. Isso porque eu sou ruim de rima. Galera, no canto direito da tela apareceu o prêmio embaixo, o objetivo que eu li anteriormente. Embaixo dele, objetivo de tempo, 2 minutos e 50 segundos. Esse é o limite de tempo que vocês terão para completar esse desafio. E embaixo dele estão as regras. Não use o gancho. E não use poções, que são as bebidas. E eu irei usar uma das bebidas que eu craftei anteriormente, que é o energético de velocidade. E embaixo das regras está escrito vá para a posição demarcada. Ela fica no alto dessa torre de antena que eu terei que escalá-la. Galera, para vocês que não conseguirem, não terem acesso, né, não poderem, melhor dizendo, subir por essa escada, caso essa abertura esteja fechada, dependendo da porcentagem de vocês na história, ela estará fechada. E é só vocês darem a volta, subindo por aquele caminho ali, aquela ladeira, e é só vocês correrem e pularem na beirada daquela rocha para vocês chegarem até ali em cima. Que irado! Que da hora ver o efeito do sol na minha caroça. Galera, pra quem não lembra, essa é a segunda torre de antena que temos que escalá-la na missão primária Um Acordo com o Rise. E nela temos que interagir com o painel para ativar o sinal de transmissão da própria antena. E a posição demarcada para iniciar esse desafio fica ao lado do painel. Aqui está o painel e ali está, ao lado dele, a posição demarcada. Agora vou usar a bebida que eu craftei, energético de velocidade. E vamos que vamos.
Galera, procurem aterrissar em cima do ônibus. E aqui vocês procurem pularem bem na beirada. Ai, não precisa ter por cima não, já que caiu. Mas o importante eu fiz, que é passar pelo checkpoint. Vai, usa logo outra bebida. Não vou ficar perdendo tempo com viragem. Ai, deu um super pulo. Dois minutos cravados. Ah tá, vou naquele evento sim. Vou parar aqui meu desafio pra ir lá no evento pra salvar algum sobrevivente. Aqui galera, vocês terão que subir nesse corrimão de metal e logo em seguida aqui ó, no topo dessa laje, da laje dessa loja abandonada. Vai meu filho, corra, corra. Falei até errado. Com a habilidade de correr galera, é só vocês fazerem isso aqui ó, e continuar usando a mesma habilidade pra poder vocês correr pela parede aqui ó, nessas janelas. E aqui, olhem para o lado esquerdo. Depois aqui em cima. Vai, meu filho. Vai, apertei para agarrar. Usa de novo outra bebida. Mais uma. A escada, assim que a gente acessa, vocês viram? Ele perde alguns milésimos de segundos. Fica parado, moscando na escada. Ah, veja aí subir logo os degraus, não. Vai, meu filho, fiquei preso. Para de querer voar, sei lá, flutuar. Pô, fez eu perder alguns milésimos de segundos que serão preciosos. Ao contrário da torre de antena anterior que eu escalei, galera, essa aqui tem que escalar até o topo dela. Ai, vai meu filho. Mosca, mosca não. Dá uma moscada não. O que tem que ficar nessa beirada aqui? Ai, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Consegui galera. E a arma na minha mão, como eu falei anteriormente. No início, né? A própria adaga Kwai. De nível dourado. Mais alguma coisa para poder interagir aqui? Opa! Bandeira! Item colecionável! Que acrescenta 600 pontos de XP de agilidade. Pronto, olha lá. Olá! Botijão de gás! Vai, esse não tá possuído. Agora, galera, vou mostrar para vocês na prática o que o personagem faz com essa arma, a adaga Kwai, na mão. Pra vocês descerem aqui, galera, vocês podem ver que não tem como descer. Não tem nada, não tem tirolesa, não tem nada. Mas é bem fácil, bem simples vocês descerem por aqui. É só vocês ficarem de costas. Coloquem pra trás e quando o personagem descer, galera, tiver em queda, vocês mantêm pressionado o pulo. Olha lá, ele agarra automaticamente na barra embaixo, quando eu escalei. E agora é só cancelar que ele vai agarrar na barra embaixo dessa aqui. Olha lá, agarrou. Me certificar que eu vou estar em chão firme. Pronto. E aqui é a mesma coisa. Só colocar para trás. Não aperta o pulo ao colocar ele para trás, galera. Senão ele vai esquivar para trás. E aí é morte certa. É queda e morte certa, certa nessa altura. Olha, agarrou. Ele vai agarrar embaixo. Agarrou. Pronto. Agora sim, estou em chão firme. Vou usar essa tirolesa. Galera, com essa arma, a adaga Kwai, em mãos, é só correr e deslizar. E vai aparecer lá no canto superior esquerdo da tela, apareceu um temporizador de velocidade. É o que essa arma faz. Ela deixa o personagem muito veloz.
E quanto mais vocês forem deslizando, não só deslizar, como vocês viram, também pular por cima dos inimigos também, ó. Apareceu, ó. Vai brincar lá com a cerca elétrica, vai. Agora, galera, vou fazer uma demonstração aqui rápida. Que eu vou chegar no nível, no número máximo, que são 9. Sei que a estamina, ela não vai ajudar muito, né? Vai, estamina, representa. 5. 6. Vou pular por cima do zumbi, ó. Ai, não deu. Ai, pulei, deu tempo. 8. 9. Esse é o máximo, galera. Aí vocês podem manter. E não. Ai, passei vergonha. Eu não lembrava que tinha o 10. Tem 11? Não, o máximo é 10. Me corrigi, galera, meu equívoco. O máximo são 10. Não passa disso, mas continuo bem veloz, como vocês podem ver. Passei vergonha. Ai. Opa, duas baterias. Na mesma... No mesmo loot, na mesma caixa amarela de itens. Não me viram, né? Ficam quietinhos aí. Ah, faca. Pelo menos as joias. Valeu a pena só das joias. Vai! Se taca logo antes que me acertasse aquela gosma. Tira muito dano. Opa! Duas. Essa aqui eu já tenho já esse rifle, que é o que eu tô usando, que eu craftei. Comprar e comprar. A copeste eu vou comprar, acho que eu não tenho no estoque. É, as munições decidir, não é? Estão cheias, só para confirmar se são mesmo. Se estão mesmo, se estão mesmo. Estão. Me amarra jogar com a peste. Eu acho que eu não tenho ela no estoque. Tem não? Ah, tem sim. Com a peste egípcia excepcional. É mesmo. E a. E o cutelo eu não vou comprar não. Porque é uma arma muito curta. Poderia até comprar para poder craftar outra arma, mas não fazer isso não. Vou vender aqui a faca que eu peguei. Joias, cafés. Só. É difícil decidir, não é? Não é nada, o pangarezão. Galera, essa foi a recompensa que eu joguei no desafio que eu mostrei pra vocês. Como vocês poderão pegar a arma, a adaga Kuai. Vou encerrar agora e voltarei na próxima recompensa. Até lá!